Voltando a sua mão pra você andar na sua esposa. E rapaziada? Não, Lenilda. Não vai, velho. E o Lenilda, hein? Agora você quer saber, ó? Não, Edu! Edu! Pega ela aí, ó. Galera do fundão aí, ó. Ô, Zé Curubu. Oi. O meu pau! Edu. É o cabelo que eu... Batiguei! Gabriel! Aí, ó. Manda Joe. Estamos aqui com o Zé Curubu. O Zeca aí, ó. O cabelo de um garrato é o Urubu Zeca. A ganharia. Ô, gente. Só aqui na tarde só tem dois gays. Thiago, Juan e Eduardo. Só aqui atrás, né? Aí, puta, aqui na frente. O cabelo dele dá pra fazer um fone, você manda não.